Hi, kids! Calambola! Tenho que conseguir pegar o Sansão da Mônica para me tornar o novo dono da lua! Oi, Cebolinha, tudo bem? Tudo mais ou menos, mais ou menos. É que eu não consigo pensar em um plano infalível para pegar o Sansão da Mônica. E por que é aquele coelho velho? Aquele coelho é uma alma mortal nas mãos da dentuçona da Mônica. Ela dá cada coelhada na gente que dói, mas dói muito. Se eu consigo pegar o Sansão, vou conseguir ser o novo dono da lua. Mas como vai conseguir ser o dono da lua? É muito, muito longe. Não digo lua no céu. Eu tô falando a lua que eu molo. Ah, sim. Sabe, Cebolinha, eu adoro os seus planos maléficos. Me identifico com eles e quero te ajudar. Ah, mas nem adianta, Miss Malvadinha. Só eu e você não vamos conseguir vencer a Mônica. Ela é muito forte e ainda mais com Sansão. Apenas um exército conseguiria vencer a Mônica. Mas que boa ideia você me deu, Cebolinha. Que tal um exército de cebolas? O quê? Mas como assim? Vou te mostrar. Vlap-tipum! O quê? Ah, mas o que é isso? Oi, Cebolinha, eu sou o Cebolinha. Nós todos somos Cebolinha. Ah, então é isso aí, Cebolinhas. A cola é a ola que tanto espelhei. Com a ajuda de tantos Cebolinhas, posso conseguir o Sansão daquela golducha e ser o novo dono da lua. E eu já tenho um plano infalível. E qual é o plano? Querem saber qual é o novo plano infalível contra a golducha da Mônica, amiguinhos? Se querem, deem um joinha agora mesmo. Se querem saber, vocês então vão ver. Mônica, dentuxa, golducha, você não me pega no pique da cueca. O quê? Agora você apanha, Cebolinha. Olha eu aqui. Ué, mas como? Não interessa, eu te pego, moleque. Oi. Uai, mas como você pode estar indo para um lado e para o outro tão rápido? Isso é impossível. Não para mim, sua golducha. Ah! Que é isso? São dois Cebolinhas. Ei, peguei, Cebolinha. Joga pra mim, Cebolinha. Ei, isso é meu. Você quer dizer ela seu? Graças ao meu exército de Cebolinhas, agora eu sou o dono do Sansão e eu declaro o Cebolinha como o novo dono da lua. Ei, o que você tá fazendo? Você disse que o Cebolinha é o novo dono da lua e o novo dono do Sansão. Então o Sansão é meu. Não, é solta, meu, solta, não, Cebolinha. É meu. É o meu, Sansão, Sansão, é meu. O Sansão é meu. Não, eu quero o Sansão. Não, o plano foi meu. O Sansão é meu. Eu também sou o Cebolinha. Não, é meu. Oh, não. Aham, o Sansão voltou para mim, a verdadeira dona da rua. Agora, vocês sabem o que vai acontecer, Cebolinhas? Oh, oh, essa não. Nossa, amiguinhos, parece que nenhum exército de Cebolinhas conseguiu enfrentar a Mônica. E vocês, comentem aí, será que o Cebolinha um dia vai conseguir o Sansão pra ele e vai ser o dono da rua? Comentem aí e até o próximo vídeo, pessoal. Não se esqueça de se inscrever no canal. Então é isso aí, por hoje é só. Tchau.